não precisam ter medo. É só uma brincadeirinha. Estou convidando todos vocês para o lançamento do livro O Rei Espantalho, onde o meu amigo José Luiz conta a minha aventura. O lançamento ocorrerá em Mossoró, em 19 de dezembro de 2015, em um sábado, no Jardim da TCM. Só espero não encontrar a bruxa Marícia por lá. Um abraço a todos e até lá!